Um grupo de pessoas se reuniu nesse fim de semana para limpar o Parque Anauá, em Roraima. Os amigos do parque recolheram mais de 2 toneladas de lixo. Tudo começou nas redes sociais. O grupo Amigos do Parque Anauá possui mais de 3 mil integrantes. Na internet, para a prática, resolveram revitalizar o local. Em um dia de trabalho voluntário, mais de 2 toneladas de lixo foram recolhidas. E a gente deu a nossa colaboração como população. Então nós vamos nos organizar com tranquilidade, com serenidade, com paz, com harmonia, com seriedade, para que a gente possa fazer uma discussão construtiva para que o espaço volte a ser realmente aquilo que nós desejamos como população. Um local onde todos, de qualquer segmento social, de qualquer bandeira política, interessa. É um espaço popular para que nós possamos frequentar em paz, harmonia e com felicidade. A ação contou com o apoio de 300 voluntários, além do Exército e a Aeronáutica. E aqui estamos participando dessa manhã festiva, juntamente com alguns equipamentos, cerca de 70 militares e todos os voluntários para poder participar dessa educação. Educação para o nosso povo, né? O povo brasileiro, o povo roraimense, que nós possamos andar pela cidade, percorrer os diversos cantos que nós temos sem jogar lixo no chão. Em 2012, o Anauá foi reformado. Toda a obra custou mais de 5 milhões de reais, mas suas opções de lazer continuam abandonadas. Praça de alimentação, parque aquático, museu e até um anfiteatro estão totalmente deteriorados. Ricardo lembra da época que as famílias frequentavam o Parque Anauá diariamente. As famílias vinham fazer piquenique, vinham tomar banho, vinham lavar carro. Era um ponto de encontro da sociedade na época. Mais um ponto de encontro. Depois da ação de limpeza, os amigos do parque pretendem desenvolver programações culturais para atrair visitas da população roraimense. O nosso próximo evento já está mais ou menos agendado para o dia 26. É uma serenata, um sarau, uma coisa bem cultural, né, no parque. E já surgiram um monte de ideias, né? Fazer uma serenata para crianças, fazer um movimento assim, para trazer a família de volta. O Parque Anauá é o maior da região norte, um dos principais pontos turísticos do estado de Roraima. Agora sem lixo, a natureza, que nunca deixou de marcar presença, agradece. Marinha do Brasil faz buscas no Rio Solimões para encontrar uma colombiana de 50 anos desaparecida em um naufrágio com uma canoa. O naufrágio aconteceu na madrugada de domingo, em frente à ilha peruana de Santa Rosa. Os passageiros tinham acabado de sair de uma festa de aniversário no Peru e viajavam em direção à cidade colombiana de Letícia. As buscas na tentativa de encontrar a colombiana com vida começaram no início da manhã de domingo. Um helicóptero foi usado na operação de resgate, mas até a tarde de segunda-feira ela não foi encontrada. Esse é o quarto naufrágio na região apenas este ano. A Capitania Fluvial de Tabatinga instaurou um inquérito administrativo para apurar as causas e responsabilidade do naufrágio no Rio Solimões. Uma mobilização da Igreja Adventista levou diversos serviços sociais para uma das comunidades mais pobres da Zona Norte de Macapá. Entre as atividades, uma ensinou como transformar o lixo em um objeto útil. Aos poucos, a caixa de leite vai deixando de ser apenas um resíduo que ia parar no lixo e ganhando forma de uma bolsa. Mas um conhecimento que, nas mãos de Geni, pode ser precioso. Porque isso tem para outras pessoas, que é uma terapia também, ocupacional, aproveita, em vez de estar poluindo a natureza, né? Essas caixas de leite assim, é ótimo. A oficina de bolsas recicláveis foi uma das atividades oferecidas na ação social realizada pela Escola Adventista na Ilha Mirim, zona norte de Macapá. O projeto também levou à comunidade atendimento psicológico, nutricionista, aferição de pressão arterial, além de corte de cabelo e pintura facial para as crianças. O objetivo é oferecer atendimentos que a população tem carência e proporcionar um pouco de diversão
para a criançada. Na verdade, a gente quer expandir, né? Durante o ano todo, a gente quer trabalhar com outros bairros, com outras situações e com outras escolas. Hoje, o foco também está sendo a escola que fica próxima aqui. Então, a gente tem esse sonho, sim, de estar ajudando, não somente com uma ação, mas sim ajudar a construir uma casa de uma família, trazer uma cesta básica, mostrar realmente o que a Escola Adventista tem como objetivo. Tá bom. Porque traz divertimento para as crianças, né, para a comunidade. A meta de atendimento para a primeira edição do projeto Tem o Coração Solidário era de 200 pessoas. A Ilha Mirim foi escolhida devido à carência, né? Nós verificamos a necessidade aqui da comunidade de ter esse apoio, né, de levarmos o amor de Deus, né, e também a presença da escola para todos aqui presentes. Índios de várias etnias do interior do Amazonas estão expondo suas peças na primeira feira de comercialização de produtos indígenas, que acontece até o dia 16 no Centro de Convivência da Família Madalena Acerdal, localizado na zona centro-oeste de Manaus. É a primeira vez que o Centro de Convivência da Família Madalena Acerdal recebe a feira de comercialização de produtos indígenas. A ação faz parte da programação do Abril Cultura Indígena, uma iniciativa para comemorar o mês do índio. Tem a associação de mulheres indígenas, tem a associação com as etnias Chicuna, Saterê Maués, e tem individuais também, que elas estão aqui prestigiando o nosso evento, que vai acontecer nos dias 14, 15 e 16, das 8 às 17 horas, portanto o dia todinho, na comemoração do dia 19 de abril, onde se comemora o Dia do Índio. Uma variedade de cores e tipos, resultado do trabalho de quem conhece bem a matéria-prima que traz o sustento da família. Sementes de açaí, jarina e buriti são transformadas em brincos, pulseiras e colares para agradar qualquer cliente. Tem até o filtro dos sonhos, essa teia em forma de círculo que, reza a lenda, impede a entrada de sonhos ruins na casa de quem tem um desses na porta. Principalmente era colocado na porta ou na janela ou na sala das pessoas, né? Porque quando à noite que as pessoas dormiam, né, os sonhos maus ficavam grudados na teia. E quando vinha o amanhecer, os sonhos maus eram destruídos. Então é por isso que muitas das vezes, e hoje é adotado como um artesanato indígena, né? E hoje chegou em Manaus e a gente faz muito filtro de sonho, né? E a gente vende bastante. É esse tipo de artesanato que garante a maior parte dos ganhos da família de José Ticuna, que além de carregar o dom de tecer o filtro dos sonhos, também carrega o dom da música Para Onde Vai. O Serviço Social do Comércio no Amazonas está promovendo mostra de artes cênicas na capital. O evento segue até o dia 14 de abril. As apresentações são realizadas em todos os espaços culturais do SESC e em diferentes locais de Manaus. O público lotou o Leis Artiste Café Teatro, no centro de Manaus, para assistir o espetáculo Fando e Lis. Em um formato diferenciado, plateia e atores dividiam o mesmo espaço. Eu acredito em você! Este projeto permitiu a união de diversos espetáculos, performances e pesquisas voltadas para o teatro. As apresentações serão realizadas até o dia 14 de abril, em todos os espaços culturais da cidade. O maior objetivo do SESC com esse evento é homenagear o Dia do Teatro e do Circo, que aconteceu no dia 27 de março, e o dia 29 de abril, que é o Dia da Dança. Então, realizar uma grande mostra de artes cênicas, oferecendo à população acesso às produções artísticas locais da nossa cidade. Os espetáculos são gratuitos. Iniciativas como essa levam cultura para todos os públicos. Passando alguns dias aqui, aí eu vi no jornal,
que é uma iniciativa do SESC, vim, acho fantástico. O SESC realmente sempre se associa a esse tipo de projeto, acho bem interessante. Incentivos como esse que você deve, inclusive, até prestigiar. Você vê que é uma plateia bem interessante, né? Não só a classe artística, como também o público que está se formando na plateia em Manaus de teatro. A Semana Santa é importante para todos os cristãos. Celebra a paixão, a morte e ressurreição de Jesus Cristo numa grande demonstração de fé, religiosidade, e devoção. Confira agora a programação elaborada pela Arquidiocese de Manaus, Igreja de Nossa Senhora da Conceição, a Matriz, popularmente conhecida. No dia 15 de abril, terça-feira santa, tanto às 12 horas como às 18 horas, haverá celebração penitencial em preparação para as confissões. Já no dia 16 de abril, quarta-feira santa, das 9 horas às 12 horas, bem como de 15 horas às 18 horas, haverá confissões individuais na Catedral. E no dia 17 de abril, quinta-feira santa, às 9 horas e 30 minutos, celebração eucarística dos Santos Olhos, presidida por Dom Sérgio Castreani, arcebispo de Manaus, e concelebrada por Dom Mário Antônio da Silva, bispo auxiliar, e Dom Mário Pasqualuto, bispo auxiliar emérito, e todos os padres da arquidiocese. Às 18 horas, celebração da Ceia do Senhor, Lava Pés, popularmente conhecida, presidida por Dom Sérgio. Adoração eucarística logo após a celebração da missa, até às 21 horas. Já na Sexta-feira Santa, dia 18 de abril, das 7 horas às 9 horas da manhã, adoração eucarística. Já às 9 horas, após a adoração, haverá a Via Sacra, saindo da Catedral até o Santuário de Nossa Senhora de Fátima, na Praça 14, acompanhada por Dom Sérgio. E às 15 horas, novena da Divina Misericórdia na Catedral Metropolitana. E neste mesmo horário, celebração da Paixão do Senhor no Santuário de Fátima, presidida por Dom Sérgio. Já às 16 horas, após uma hora de adoração, procissão do Senhor Morto, saindo do Santuário de Fátima até a Catedral. A coleta deste dia é destinada à Terra Santa. E no dia 19 de abril, Sábado Santo, das 11 horas ao meio-dia, meditação das Sete Dores de Maria Santíssima. Às 15 horas, novena da Divina Misericórdia. Já às 20 horas, também na Catedral Metropolitana de Manaus, Vigília Pascal, presidida por Dom Sérgio. E no dia 20 de abril, domingo da Ressurreição do Senhor, domingo de Páscoa, às 7 horas e 30 minutos, às 10 horas da manhã, às 18 horas, celebração eucarística. Vale lembrar que às 15 horas da tarde, né, às 3 horas da tarde, haverá a novena da Divina Misericórdia. É a preparação, né, da Semana Santa realizada pela Arquidiocese de Manaus. Fica o convite a você, telespectador do AmazonSat. E o AmazonSat volta a apoiar um dos eventos esportivos mais importantes do mundo, Exterra. São provas que testam o limite humano e promovem a integração das pessoas com o meio ambiente. Em um único dia vão ser realizadas as corridas noturnas de 7 e 21 quilômetros, triatlo, mini corrida para crianças e a maratona de 50 quilômetros, que vai acontecer dentro da floresta. A competição ocorre no dia 19 de julho e você vai acompanhar tudo aqui no AmazonSat. Para outras informações, acesse exterrabrasil.com.br. Essa edição do Jornal da Amazônia termina aqui. Para rever essas e outras notícias, acesse amazonsat.com.br ou youtube.com/canalamazonsat. Não deixe de conferir tudo que é destaque na nossa região em portalamazonia.com. A todos uma excelente noite e até amanhã.